Oi, pessoal, tudo bem? No Saúde é o Bicho de hoje, vamos falar da importância de verificar se os seus animais estão com carrapatos e sobre alguns cuidados que devemos ter. Os carrapatos são animais do grupo dos aracnídeos, das aranhas, dos escorpiões. Eles são considerados vetores de algumas doenças veiculadas por bactérias. Aqui na região metropolitana de São Paulo, a gente tem a ocorrência do amblioma aureolatum, que é uma espécie que ocorre em áreas de mata atlântica e resquícios de mata no ambiente urbano. E a presença dele nos domicílios está veiculada aos animais domésticos que têm acesso a essas áreas de mata. E nas áreas de mata, ele acaba trazendo o carrapato fixado no corpo. E assim ele traz o carrapato para o homem nas residências. Então, para evitar esse tipo de contágio, os tutores dos animais domésticos precisam ter cuidado de evitar que os seus animais tenham acesso às áreas de mata. No interior de São Paulo, a gente tem a ocorrência do amblioma sculptum, que é um carrapato que ele tem preferência por animais de grande porte. Então, normalmente, as pessoas que podem pegar esses carrapatos passaram por áreas de pasto. O que a gente tem que estar é alerta em locais que a gente sabe que pode ter um carrapato, né? Então, áreas de mata, locais de pasto, que você esteja passando por ali, tem que tomar cuidado para vistoriar o corpo depois que você voltar desses locais. Vistoria o corpo, ver se não tem nenhum carrapato fixado. Se tiver algum carrapato fixado, prestar atenção se tiver alguns sintomas nos dias posteriores, se tiver algum sintoma que é muito parecido com a gripe, dor de cabeça, dor no corpo. Então fica alerta, se tiver algum sintoma, procura assistência médica, vai ao médico. O importante é relatar que teve contato com carrapato ou esteve em alguma área que possa ter carrapato, porque assim você faz com que o médico fique ciente e suspeite da doença e possa indicar o tratamento adequado. Caso você encontre algum carrapato fixado nos seus animais domésticos, procure o veterinário para ele poder usar a coleira carrapaticida ou vai prescrever algum medicamento, né, para evitar que ele seja parasitado. Os animais domésticos também podem apresentar sintomas, letargia, falta de apetite. E esses carrapatos é importante levar na UBS, entregar na UBS ou entregar na unidade de vigilância e saúde da sua região, que eles vão trazer pra gente aqui, a gente faz a identificação e é um dado para nossa vigilância de carrapatos no município. E aí, você gostou desse vídeo? Não se esquece de curtir, comentar e se inscrever no canal da SMS para não perder os próximos. Até mais!